Em noite de lua fraca, em dia de sol e frio, na rua, nas filas, nos transportes públicos, vagando no escritório ou numa feira. A qualquer momento, você pode encontrar aquela presença. No fim de uma estrada parada, do lado de um poste, em pé em cima de um bueiro, na beira da pista como um vulto, ela pode estar, a nascida. Em qualquer lugar, para qualquer pessoa, ela está para cada cabeça barulhada. Onde o ruído dos pensamentos fazendo sinapses de desejo fizer música, ela está. Ela fisga o teu desejo, arranca da carcaça do ego e crava ele na dimensão do real. Por isso, muito cuidado com o que deseja. Se a nascida estiver por perto, imóvel no meio da multidão, parada, com seus olhos tristes, lacrimosos e um chifre de boi atravessado num rasgo no meio do peito. Se a nascida ouvir o barulho dos teus desejos, vira realidade. Muito cuidado com o que deseja. Vigia teus pensamentos. A nascida do chifre do boi está em toda parte e toda mudança tem um quê de morte. Tinha acordado no susto de um chamado e não conseguiu mais dormir. Quando se perde o sono, diz que o melhor a fazer é levantar da cama e cuidar de relaxar em outro lugar. Não ficar fritando no azeite quente dos próprios pensamentos. Ela, que já não tinha mais tônus para lidar com a própria mente, nem titubeou. Precisava da fusão. Vestiu uma camisa e foi atrás dele. Noite escura sem luar. Um gelo. Ele estava lá, de pé, dormindo. Bicho que dorme em pé é precavido. Vive literalmente a um passo de sair correndo. Tirou sela, cabresto, descalça, montou nele, em pelo. Sentiu o suor grudado na pele. Ela tinha seu consentimento. Ele tinha seu consentimento. A fusão.
Ele começou a andar em direção à água de sempre. Ela, agarrada na crina dele, já não fazia tantas vezes da condução. A cada passo que ele dava rompendo o breu da madrugada daquela noite sem lua, sentiu o coração bater mais forte. O arrepio quente e doce da adrenalina. Uma cauda de mecanismo de defesa acionado pelo cérebro. Lembrou do susto do sonho. O chamado do nome num jato. Um trote e não havia mais nada a ser feito a não ser seguir. No escuro. O barulho da água chegando. Uma pata. 2 patas. 3, 4 patas. Patas que têm o dom divino de brotar nascentes. Sentiu a água encostar no próprio pé. Os 2 pés. Gelada. Afundando até alcançar os tornozelos. Os solavancos macios, ele sabia onde ir. Ela sabia que ele iria. Fusão. Ele era dela. Ela era dele. A água, as pedras, avanço, impulso, instinto. Panturrilhas, coxa, quadris. Estavam ali, nadando juntos. Os 2. Ela podia sentir tudo. Toda a musculatura ativa, dançante, se expandindo e contraindo em todo o movimento existente para fazer um bicho daquele tamanho nadar. Sentia tudo. Ela reconhecia a sensação. O corpo dela sabia de tudo. Bem ali, na frente, perto, um outro cavalo. Esperou que eles percebessem. Estático. 1 minuto de reconhecimento e o cavalo mesclado na noite saiu em disparada, como se tivesse ouvido um chamado. Um chamado. Seu cavalo saiu da água e imediatamente disparou em direção ao outro. A porteira estava aberta. Estímulo-chave. Instinto. Desenvolvimento automático, inconsciente. Não é como se ela não soubesse o que fazer. O corpo dela sabia. O cavalo em disparada lá na frente e eles atrás. A menina e o bichão. A garoa estapeando seu rosto junto com o vento soprando forte. 20, 30, 40 km por hora. Já não sentiu o galope. A pupila dilatada. Medo, euforia. O sangue quente chegando rápido no coração. O som daquelas 8 patas estavam quase alinhados. A menina solta por completo e o cavalo entende o comando, o chamado, a fusão. Ele era ela era ele. 60 km por hora. O cavalo associado ao transporte da alma para o mundo dos mortos. Morte e vida, memória do mundo, desejo impetuoso. Animal das trevas, poderoso e mágico guardião do mundo. A toda velocidade o galope. A todo vapor a menina e os 2 cavalos, os 3 lado a lado. Ela ali em cima. Foi quando aconteceu. O instinto cravou a mão na crina espessa do cavalo ao lado, enquanto com a outra mão segurava a crina espessa do seu próprio cavalo, que subitamente estancou, enquanto o outro quase arrancou o seu braço. O assombro. Foi arremessada. Durante alguns segundos, o silêncio mais absoluto da morte num voo sem precisão. Lembrou um flash da cama e do chamado e caiu em cima de uma estrutura sólida, fétida e pontiaguda de cálcio, enzimas e restos de fim. Caiu numa carcaça de boi. Uma única, imensa e irrevogável ossada de boi. Os bois nunca assinaram o tratado de desarmamento. Os chifres sempre estiveram lá. Não era enfeite. Era todo aquele ruído condensado,
dormindo em pé, uma estrutura de queratina e foice, imóvel, inerte, morta, atravessando o corpo dela. Logo após a morte, as enzimas digestivas do corpo começariam a quebrar as células e os tecidos, resultando em uma decomposição interna. Seria aí o início da putrefação. As bactérias começariam a se multiplicar e a decompor os tecidos moles do corpo. Teria início aquele cheiro, aquele odor característico da decomposição. Passaram-se dias e noites, muitos. Os tecidos moles e a pele já deveriam estar completamente decompostos. Mas não. O tutano, a queratina, tudo. O ímpeto da vida se fundiu no meu corpo. A morte, a revivescência, a fusão molecular. O minuto exato em que morre uma estrela e nasce uma célula. Eu sou uma aparição. Eu não morri. Eu nasci. Nascida do chifre